Há um ano atrás, o mundo estava bem diferente. A gente não sabia, mas pouco tempo depois, enfrentaríamos um desafio sem precedentes. A pandemia chegou ao Brasil. No meio dessa confusão, apareceram discussões sobre curas milagrosas. E a gente sabe que ciência não é mágica, né? Vocês precisaram, mais do que nunca, conscientizar a população sobre o uso racional de medicamentos. O farmacêutico teve um papel fundamental no combate à pandemia, seja nos hospitais, laboratórios, farmácias, no Twitter e até mesmo em casa. Afinal, vocês têm a importante função de educar também outros profissionais da saúde sobre o uso responsável e correto dos medicamentos. Foi um ano difícil, sim, mas também de conquistas. A tão sonhada vacina chegou e os farmacêuticos estão mais do que envolvidos nessa vitória. Nesse 2021 ainda virão desafios, mas pode continuar contando com a gente sempre que precisar. Feliz Dia do Farmacêutico!